E aí, galera, beleza? Tranquilo? Porra, galera, esse vídeo aqui. E aí, galera, beleza? Tranquilo demais? Bom, galera, esse vídeo aqui vai ser um tutorial dicas direcionado, bem focado à galera que tá perdendo tempo aí, que começou agora e está passando muita raiva, perdendo muito tempo para criar builds em Dark Souls 1. Que o jogo realmente deu uma popularizada bem foda e foi muito divulgado com o lançamento de Dark Souls 2. A galera tá jogando pra caramba Dark Souls 1 aí. Então eu vou passar pra vocês aqui um meio que nós sempre usamos. Antes de qualquer coisa, eu quero mostrar pra vocês e deixar claro que esse meio de montar builds, né, no caso, não é nenhum tipo de hacker, tá, galera? E não vai ter nenhum tipo de influência no save do seu jogo. Como prova disso é que eu não tô com o jogo aberto aqui, eu tô com a minha página do Facebook aqui, com o meu canal e com a página que é uma página normal de internet, que é o Dark Souls Character Planner. Ou seja, nessa página aqui eu vou deixar o link, o endereço que está aqui na descrição para vocês aí, beleza? Para não ter erro. E com isso aqui, isso é uma página normal de web, tá, galera? Não podem ficar tranquilo que não tem nada a ver. Vocês que simplesmente vão poder estar montando a build dos seus personagens, estar estudando as suas builds antes de vocês começarem a jogar. Ou seja, vocês já vão ter sua build montada e vocês vão saber aonde vocês vão colocar os pontos que vocês já vão distribuir sabendo a coisa certa. Vocês não vão ter que criar vários personagens, ficar jogando horas e horas até acertar uma build. Beleza? Isso aqui eu acho que vai ser muito útil nisso. Então eu vou criar aqui um mago level 65 rapidinho, mid-roll. Para vocês, vamos começar aqui pela classe. Tem a classe que eu vou escolher Sorcerer, beleza? Aqui mostra o Soul Level, Vitalidade, Attunement e tal. Eu vou estar distribuindo os pontos aqui de acordo com o que eu quiser. Óbvio que vai ter que ficar dentro do limite do meu personagem. Eu vou colocar 25 de Vitalidade. Attunement, eu vou deixar. Deixa eu ver se eu consigo deixar 5 de Attunement. Na medida que eu aumento o attunement, tá aqui os meus attunement slots, aqui vai mostrar a quantidade, tá vendo? Se eu diminuir meus attunements, vai diminuir lá também, olha lá, 4, 3, eu vou deixar 5 aqui. Força, eu não vou mexer em força e nem em destreza, porque realmente o boneco vai ficar bem focado aí mesmo na inteligência. Eu vou ver se eu consigo manter 44 de inteligência aqui, galera, com level 65, hein? Vamos ver mais o que eu vou ter que fazer aqui. Eu vou usar aqui. Aqui é o seguinte, pera aí, eu vou ir falando. Na medida que eu vou falando, eu vou mostrando para vocês. Aqui é a quantidade de humanidade. A humanidade interfere bastante na quantidade de drop e de defesa do seu personagem. Por exemplo, aqui tem a defesa do seu personagem. Você vai subindo o Manites na barra de energia, pode ver que vai subindo a defesa também. Eu coloco 10. Tá, galera? Porque sempre que eu vou fazer PVP eu deixo no mínimo 10 humanos e eu sempre tenho lá guardadinho para colocar. Mas tem uns ladrões aí da vida aí que chega lá e já joga direto 49 com a hackzão e aumenta a defesa do personagem lá em cima. Isso aí é foda. Mas fazer o quê? Isso vai do caráter de cada um. Certo? Então aqui mostra Psychical Defesa, que é a força defesa física, Strike, Slash, defesa mágica, defesa contra fogo e defesa contra Light. Beleza? Aqui são as armas que vocês vão estar escolhendo, certo? Aqui vai ter o Equip Load do seu personagem, Stamina e HP. E aqui vai estar mostrando a porcentagem de peso que você vai estar usando do seu personagem, certo? E aqui vai estar falando se ele vai estar Fast Roll, Mid Roll ou Fat Roll, beleza? Então eu acho bastante importante a gente começar com os anéis aqui. A gente pode escolher dois anéis do Dark Souls 1. Eu vou colocar aqui o Bellow Ring, que é o anel para mim, mago, é o Bellow Ring e Favor Protection, que são os dois anéis, tem todos os anéis ali. Eu vou ver se eu consigo deixar o mínimo de poison, no personagem aqui. Vamos ver. A auréola eu vou colocar da Dusk, porque me aumenta, dá um aumento. Tá aqui, tá mostrando todos os efeitos proporcionais a anéis, roupas em geral. Aparece aqui embaixo, galera, tá vendo? O efeito de anel, o efeito de Equip Load, que o meu anel do Favor Protection aumenta. Mágica, Damage, Defense. Isso aqui já no caso é a da Dusk, porque aumenta 20, diminui 30% a defesa contra magia, somente magia, tá?
Eu tenho que tomar muito cuidado com isso. E todos os efeitos adicionais vão aparecer aqui. Muito massa, né? Beleza, então. Vamos ver aqui se eu consigo colocar alguma roupinha mais ou menos legal aqui para ter pelo menos um pouco de defesa e tentar manter o boneco mid-roll. Beleza? Vou colocar aqui. Beleza, tá com 45%. Eu ainda tenho que equipar minhas armas, né? Vou colocar aqui o Luger, que é o Catalyst que eu mais gosto de usar, porque ele, além de ter o dano muito bom, ele não fica dividindo as magias pela metade, tá, galera? Isso é foda, esse negócio de usar aquele Crystal Catalyst lá, que beleza que fica com dano fodástico, mas porém vai diminuir pela metade a quantidade de magia que eu posso usar, então aí já fode tudo, não compensa. Eu prefiro o Luger, porque o Luger tem o dano que chega até perto dele e não divide a quantidade de magias que você pode usar. Escudo, eu vou usar o Crest Shield, que ele dá o dano, aumenta, tira 80% de defesa contra mago, né, contra magia. Então ele pede força, 10 de força, tá vendo que aqui tem um 10zinho, eu vou colocar 10 de força pra... Beleza, já tô conseguindo usar o escudo, e pede 10 de força também pra tô usando essa Moonlight Boot aqui. É um, digamos que é uma lança pra mago, muito fera. Então eu vou colocar logo 12 de força. Beleza, eu tô com 56 pontos, 61%, 1025 de HP. Eu vou ver se eu consigo, antes de chegar no 65 aqui, 65 deu 51, eu vou ter que tirar alguma coisa. Eu acho que vou ter que tirar um pouco de peso do personagem. Tá com 56 de poise, eu não vou tirar HP, nem cavar com a tussa. Não mesmo. Eu não posso tirar mais nada aqui do personagem, pra falar a verdade. Tá aqui os espios, eu vou mostrar como que a gente vai estar usando aí. Eu vou ter que tirar um pouquinho de peso dele. Eu vou colocar esse outro hub aqui. Vai manter 50.3 também, não vai ficar bom. Vai cair a defesa um pouco aqui. Acho que eu vou... Deixa eu colocar a do gigante, mas a do gigante vai cair. Eu quero manter pelo menos 52 de poise do personagem aqui, ó. Essa defesa aqui fica boa, cara. Mas beleza, esse aqui é só um exemplo. Depois eu... Na verdade, eu prefiro deixar com 52 de poise aqui. E colocar uma mais... Diminuir, perder um pouco com a defesa aqui. Colocando uma armadura bem mais levinha mesmo. Como essa daqui ou alguma outra aí. A gente vai estudando, tá vendo, galera? O massa disso aqui é isso. Você já vai montar o seu personagem. Aqui, você tem a opção de estar usando a arma Two Hand, tá? Para saber o dano dela. Para vocês estar usando ela two-hand, por exemplo, aqui eu vou colocar aqui a Main Serpent. Opa, cadê a Serpent? Caralho, velho. Cadê ela? Pronto, agarrei na hora de achar a arma, velho. Brincadeira, hein? Deixa eu ver aqui uma outra arma aqui. Colocar aqui qualquer Great Sword. Aqui, ó, de cara, beleza. Vou colocar ela aqui, Enchanted. Que é o Peg Scale com inteligência. E vai estar mostrando aqui, tá vendo, ó? Ela pede 24 de força e como eu tenho só 12, então eu vou... Ela não tá habilitada ainda, ela não vai ter o dano, né, que ela me oferece. Mas se eu marcar aqui Two Hand, eu vou saber quanto de força que eu preciso para estar usando ela com as duas mãos. Porém, eu vou estar usando... Ela só vai ter o dano efetivo com as duas mãos. Ou seja, vocês vão ter que ir full two-handed, sem defesa. Vamos ir subindo força aqui. Que na hora que chegar a quantidade que eu preciso para usar com as duas mãos, vai aparecer o dano que ela oferece aqui, ó. Pronto. Tá aqui. Com 16 de força, eu consigo usar ela two-handed. Tanto que se eu desmarcar two-handed aqui, ó, two-handed slaps, vai sumir. Porque aqui é como se eu estivesse usando com uma mão. Então, se eu marcar com as duas mãos, tá aqui, 585, beleza? Então, só pra mostrar pra vocês aí esse exemplo aí. Deixa eu tirar daqui, voltar pra minha bagarcinha. E agora aqui a gente tem a Covenant, né? Uma Covenant que tanto faz, não importa. Spears são os espaços dos slots que eu tenho aqui. Eu vou estar colocando aqui minha Pissui, como dizia o Bigode. Ué, cadê Pissui? Sui. Ah, cadê, pô? Ó, oh, tô indo no errado. Vamos lá. Pissui. Dark Bead. Que eu também não jogo sem Dark Bead.
É foda. É, Soul Spear. Por que que eu prefiro a Soul Spear, galera? É porque a Soul Spear, a Cristal Soul Spear, ela tem um dano muito mais foda. Só que ela não curva, procurando o cara. Já a Soul Spear, ela dá um dano um pouco menor, mas ela é mais difícil da pessoa esquivar, porque ela curva, ficar procurando a pessoa. Ela, tipo, sente a presença. Eu prefiro ela, porque é melhor. A Cristal Soul Spear dá um dano maior, alto, né? Muito maior. Porém, é muito fácil esquivar dela e a gente tá perdendo todas as magias aí, não consegui, e acabar não acertando nenhuma. Então, eu vou deixar aqui uma Great Combustion. Eu vou colocar aqui uma Pyromancer na mão esquerda, porque eu acho muito importante isso aqui, galera. A Great Combustion é um meio de defesa, apesar de que essa lança aqui já segura o cara longe pra caramba. Então, é um meio de defesa pra não deixar o cara se aproximar da gente. Eu tô com 69 Eu falei que o limite ia ser 65, então vai ter que ser 65. Então vou ter que voltar aqui pro gigante mesmo aqui. Ou então diminuir inteligência. Mas eu não vou, que eu não tô muito afim de diminuir inteligência. Eu podia colocar aqui. Na verdade, eu poderia até sim colocar aqui 40 de Inter. Subir um pouco a. Endurance. Endurance tem que ficar com. Aqui, ó. Pronto. Beleza. Aqui até 38 por aí, porque eu não vou usar Cristal Soul Spear. A magia que mais me impede aqui é a Soul Spear, que pede 32 de 36 de inteligência. Então não teria nem tanta necessidade. Porém, com agora aqui o Adjuste Mage, que está 209. E eu vamos pro Cristal, o Catalyst normal. Que o scale dele fica melhor. Cadê o Crista Catalyst? Ah, não, o Crista Catalyst não. Aqui o Sorcerer Catalyst. Tá vendo? Fica 211. Então fica melhor pra estar usando ele. Aqui na verdade acho que ele precisa disso tudo. Acho que dá até pra focar um pouco mais em HP aqui. Deixar 35, porque level 65 é bem foda, né? Ficaria legal. Sim, vocês vão estudar a build do jeito que vocês quiserem. E não vão estar perdendo mais tempo, entendeu, galera? Criando saves pra estar. Montando a build de vocês aí para participar de um PVP e etc, tranquilo? E no mais, isso aqui tem item discovery, que são as possibilidades de drop que vocês têm, resistência a curse, de poison, bleed e o poison do seu personagem, que é 56, que é a porrada que o seu boneco aguenta tomar sem que perca a defesa. Eu acho isso aqui bem essencial no mago, porque um cara two hand vem com a Great Sword e você tiver com a Dark Bead, você vai ver que ele vai te atacar, você dá Dark Bead, você toma o dano dele, porém o seu boneco não perde a pose e vai castar Dark Bead na cara dele, e o dano seu vai ser 3 vezes maior do que o... Ele vai tomar o dano 3 vezes maior do que o que ele te deu, te dando uma só porradona, mesmo que seja com a Great Sword, beleza? Ou outra Great Sword. Então, isso aí vai mais de técnica mesmo, isso a gente estuda com o tempo. Então tá aí, galera, só relembrando isso aqui, não tem nada a ver com hack nem de tudo, isso aí é apenas um programa que eles desenvolveram online, isso é uma página, como vocês podem ver, de internet, pra gente tá podendo brincar de montar builds no Dark Souls 1, beleza? Então espero que vocês aproveitem, brinquem bastante aí, certo? E espero que vocês tenham gostado, e apesar disso aqui ser antigo, tem muita gente nova que tá entrando aí, por isso que eu tô fazendo esse vídeo. Tô fazendo esse vídeo, né? Tem muita gente que tá entrando agora e nem sabia disso. Inclusive, eu comentei com uma pessoa. Ele me falou que isso era hack. Não, isso não é... que nem sabia que isso existia e me perguntou se era hack. Falei, não, isso não é hack. Isso é um site tal dedicado aos jogadores de Dark Souls, tá, pra criar builds e tal. E testar builds e etc. Antes de criar o personagem, pra não ficar jogando à toa perdendo tempo. Certo? Então é isso aí, galera. Clique no joinha aí se vocês gostaram. Aí se vocês acharam que vai ajudar de alguma maneira, que eu acredito que vai ajudar sim aí, certo? Inscreva-se no canal caso não sejam inscritos e divulgue nas redes sociais que vocês têm acesso aí, Facebook, Glugo. Que o PD fica muito feliz com a ajuda de vocês e é muito bom pro canal, tranquilo? Então, fui lá, valeu, tudo de bom pra todos, sempre aí galera, e aproveitem a dica aí, até mais.